Confiante para os... Split, split Tanzinho, acho que o início pode ser mais devagar por conta da, da adaptação com a na... lineup, não. Acho que não. Até agora tu tá feliz com as decisões de contratação da Red, mano. Não é sobre estar tá feliz com a contratação da... com as contratações da Red, velho. Tipo, eles têm que. Eles podem contratar qualquer jogador que, que seja, velho. Eu e eu, eu no time, junto com a Edges, ainda vai deixar o time forte, tá ligado? Você ter. A gente manda. A gente manteve a nossa base. A base da Red Cannons hoje em dia, vocês concordam que é o Aegis e eu? Vocês concordam? Então a gente não vai estar tá fraco, tá ligado? Não importa os três que entrar, a gente não vai estar tá fraco. Tipo, a gente tem um coelho ainda e uma STF boa. Então não importa quem entrar. Importa como a gente vai fazer pra aquele time evoluir da, da, de, uma, de um jeito bom, tá ligado? De um jeito certo. Porque quando o Avenger ainda tava no time, a gente foi até a semifinal, tá ligado? É, e perdemos, perdemos, beleza. Joguei muito mal na Semi, joguei. Mas, tipo, nosso time não vai estar tá fraco, tá ligado? Não vai estar tá fraco. Não importa a contratação. Tipo. É... Eu ainda acho que mantendo a base e com os players que a gente vai trazer, a gente ainda. Tem muito, muita chance de ganhar. Todos os times ainda, tipo, pelas trocas que teve, fluxo ainda vai ter que evoluir muito, tá ligado? Mesmo entrando o Turtle. É, eu não gostei dos três que trouxeram. É, pô, Cade, totalmente nova. Vai ter que aprender também. tipo Acho que entra nos playoffs, mas muito difícil. É de ganhar. Deixa eu ver. É, mano, Liberty. Deve ter trocado toda também, mesma brisa. Mano, esses times assim que estão novo eles vão precisar, tipo, aprender muito, tá ligado? O Avenger, ele já tá aqui com nós já faz tempo, tá ligado? O Boal, que é uma possibilidade de, de jogar, a gente ainda não tem é, total certeza. Tipo, tá ligado?